Arroa, aqui é Selene Jackett, criadora do Animal Totem Oracle Deck e da Mesa Radiônica Xamânica do Instituto Águia Dourada. Hoje, na série sobre os deuses e deusas, iremos falar sobre Asherah. Asherah, Aserá, Ashratum, Ashratu, Asherdu, Ashertu. É uma deusa da maternidade, da fertilidade e do parto na mitologia semita. Ela é uma deusa-mãe cananita, que aparece em várias fontes acadianas, escrita com o nome de Ashratum ou Asratu, e entre os hititas, Aserdu ou Asherdu. Asherah é distinta da deusa ugarítica Astarte. As chamadas grandes religiões abraâmicas adoravam, junto com Javé, esta deusa. Asherah é um espírito de amor, reprodução, árvores e todos os tipos de água, do mar, fontes e poços. Asherah é a divindade feminina mais conhecida suprema de Canaã. A veneração da senhora Asherah é antiga e difundida. Como uma deusa da fertilidade, Asherah era representada por uma árvore que era colocada nos pátios dos templos, o que se tem referências desde o século 8 antes da Era Comum, na cidade de Mari, onde o termo árvore também era usado para designar Asherah. Asherah tem uma forma muito simples. Pode ser representada como um pilar com cabeça, seios e braços de uma mulher. Nos modelos, nas representações mais simples, apenas seios e braços são distintos. A estátua não teria rosto. Outras possuem um rosto sorridente e um penteado encaracolado. Abaixo da cintura, a parte inferior da imagem é um pilar cilíndrico com base alargada. Literalmente representando a árvore da vida, a imagem deveria ser implantada na terra. Muitas traduções se referem a Asherah como árvore sagrada para meio que esconder a existência da deusa. Na Idade do Bronze Tardio, entre 1550 a 1250 antes da Era Comum, a deusa árvore apresenta duas mudanças, aparecendo em forma de uma árvore sagrada flanqueada por cabritos ou como um triângulo púbico, que substitui a árvore. Neste período já se nota a tendência de substituição do corpo da deusa pelos seus atributos, em especial a árvore. As deusas nuas, não só Asherah, foram substituídas em grande parte por grandes guerreiros como Baal e Reshef. Esses dois já tem vídeo aqui no canal, Baal como Haddad Baal e Reshef está lá também, tá aqui também. O encontro dos sexos fica claramente relegado ao segundo plano e é substituído por representações que legitimam a luta, a dominação, a lealdade político-imperial. Na Idade do Ferro, a forma corporal da deusa árvore foi desaparecendo, enquanto formas de animais que amamentam filhotes, às vezes com a presença de uma árvore estilizada, ganham cada vez mais espaços na glíptica, significando a prosperidade e a fertilidade. A presença da deusa fica relegada aos espaços de religiosidade das mulheres. A árvore do sicômoro nas pinturas do Antigo Egito mostram uma deusa na forma humana, representada por um tronco de uma árvore, apresentando o alimento para o rei, para o faraó, através do seio, que é sustentado pelo braço, ambos saindo da árvore. Esta representação é ligada à deusa Atirat ou Hathor, pelos egiptólogos, mas pode ter raiz mais antiga em Asherah. Asherah também é apontada como a dama-leão no início de Israel. No mundo antigo, o leão quase sempre acompanhava o deus-chefe. Em uma estela egípcia, a deusa despida em cima de um leão é chamada de Kidshu. Em outra figura, a árvore sagrada que apresenta a Asherah é colocada em cima de um leão, Ela também pode ser representada como uma mulher nua flanqueada por leões, ou por esfinges. Asherah era uma grande deusa-mãe semítica do noroeste, aparecendo também em fontes acadianas como Ashratu, em Hitita, como Asherdu e em ugarítico como Atirat. Fontes ugaritas de antes de 1200 antes da Era Comum quase sempre acreditam Atirat como seu título completo, que é mais frequentemente vocalizado como Rabitu, embora Sabá e Rabiti sejam algumas vezes usados por estudiosos. Aparentemente de origem acadiana, Rabitu significa Grande Senhora. Ela parece defender seu filho Iam, deus do mar, em sua luta contra Baal. O título de Atirat também pode ser traduzido como a Senhora Atirato do Mar. Alternativamente, ela que caminha sobre o mar, ou mesmo a grande dama que atropela Iam. Uma sugestão em 2010 por um estudioso é que o nome Atirat pode ser derivado de uma forma de particípio passivo, referindo-se a ela como a seguida pelos deuses, ou seja, como uma espécie de progenitora ou originatrix, que corresponderia ao nome de Asherah, como a mãe dos deuses na literatura ugarítica. Traduções alternativas de seu título foram propostas, como Ela que pisa no dragão do mar, que parece ser uma tentativa de conceder aos textos ugaríticos um tipo de luta contra o caos. Uma análise mais recente deste epíteto resultou na proposição de uma tradução radicalmente diferente, a saber, a Senhora Asherah do Dia, ou simplesmente a Senhora do Dia. Outro epíteto primário de Atirat era a Criadora das Divindades, e ela aqui é considerada consorte do deus El. Há uma referência aos 70 filhos de Atirat, presumivelmente o mesmo que os 70 filhos de El. Entre os hititas, esta deusa aparece como Asherdu ou Ashertu, consorte de Eucunirsa, El, o Criador da Terra, e mãe de 77 ou 88 filhos. Entre as cartas de Amarna, um rei dos amorreus é chamado Abdi Ashirta, ou servo de Asherah. Ela também é chamada de Elat, ou deusa, como uma forma feminina de El. Em hebraico, a palavra Asherah é masculina, e as passagens bíblicas normalmente usam Asherah para se referir à coluna, ou pilar, ou árvore sagrada que muitas vezes era erguida do lado dos altares pertencentes a El, Baal ou mesmo Javé. Uma Asherah deste tipo permaneceu por muitos anos no próprio Templo de Jerusalém, e pilares sagrados também foram erguidos em tempos anteriores pelos maiores hebreus, patriarcas e profetas, incluindo Jacó em Betel e Moisés ao pé do Monte Sinai e Josué em Siquém. Embora isso pareça ter sido uma prática comum em algum momento, foi denunciado por profetas e historiadores posteriores. Asherah é identificada como a rainha consorte do deus sumério Anu e do deus ugarítico El, as mais antigas divindades de seus respectivos panteões, bem como era considerada consorte de Javé, deus de Israel e Judá. Seu papel de consorte lhe rendeu um alto posto no panteão dos deuses ugaríticos. O livro de Jeremias, escrito por volta de 628 antes da Era Comum, refere-se a Asherah quando menciona a Rainha dos Céus. Várias inscrições hebraicas mencionam Javé e sua Asherah. Ela era uma divindade idolatrada, símbolo de fertilidade no Antigo Oriente, conhecida por sua força e cuidado. Afirma ainda que seu nome por vezes foi traduzido como árvore sagrada, e há relatos de que essa árvore foi cortada e queimada do lado de fora do templo, numa atitude de certos governantes que tentavam purificar o culto e dedicar-se à adoração exclusiva de Javé. Os antigos israelitas eram politeístas, e só uma pequena porção adorava apenas a um deus. o exílio de uma comunidade de elite dentro da Judéia e a destruição do Templo de Jerusalém no ano de 586 antes da Era Comum, que os levaram a uma visão universal do monoteísmo restrito. Na tradição judaico-cristã, Asherah é considerada uma falsa divindade cananeia e uma das principais fontes de tentação para os israelitas. Um possível eco da adoração anterior de uma versão israelita de Asherah como deusa do abismo pode ser preservado na bênção de Jacó e seus filhos, no livro de Gênesis, que fala sobre bênçãos do abismo que está abaixo, bênçãos do peito e útero. Os israelitas que adoravam Asherah ao lado de Javé tinham um conceito politeísta de ambos, e os sacerdotes de Israel se opunham firmemente ao politeísmo. Além disto, a noção de que Javé tem um gênero masculino contradiz a alta doutrina bíblica de que Deus está além de qualquer representação em termos humanos. Se tomarmos a Bíblia pelo seu valor nominal, a oposição javéística a Asherah era uma peça com sua oposição a Baal, uma divindade masculina, e todos os deuses que não Javé. A proibição de imagens nos 10 mandamentos aplicava-se tanto às representações masculinas de Deus quanto às femininas. No entanto, as representações do feminino divino continuam a surgir na arqueologia do antigo Israel e vão dando peso à afirmação de que a religião popular daquele período, se não o credo oficial de Jerusalém, via Deus como contendo aspectos masculinos e femininos. Alguns estudiosos descobriram um vínculo antigo entre Asherah e Eva, com base na coincidência de seu título em comum, de A Mãe de Todos os Viventes. No livro de Gênesis, através da identificação com a deusa mãe Urrita, Ebat. Por outro lado, há evidências arqueológicas sugestivas de que Asherah também pode ter sido considerada consorte do deus hebreu Javé, e foi amplamente adorada pelos israelitas no contexto do javéismo, ou javismo. Assim, ela pode ter funcionado como representante do feminino divino. Há especulações adicionais de que o Shekinah, como um aspecto feminino de Javé, pode ser uma memória cultural ou uma espécie de devolução de Asherah. Nas escrituras cristãs, o Shekinah, ou Espírito Santo, é representado como uma pomba, que é um símbolo. A pomba é um símbolo onipresente nas religiões da deusa, também encontrado nos santuários dos não-os hebreus. A simbologia da deusa ainda persiste na iconografia cristã. Enquanto que a arte cristã normalmente exibe anjos com asas de aves, a única referência bíblica a estas figuras vem da visão de Zacarias das deusas pagãs. Em uma escavação de 1975 em Kuntillet Ajrud, Orvat Teman, no deserto de Sinai, um óstraco ou ostraca de cerâmica estava escrito: Eu te abençoei por Javé de Samaria e sua Asherah. Abaixo dessas palavras há desenhos de uma árvore e de uma vaca com um bezerro. Perto está o desenho de uma árvore da vida, ladeada por 2 ibex. Uma segunda referência a Javé e sua Asherah foi identificada em uma inscrição na parede de um prédio. Uma referência semelhante foi encontrada em Kirbet El, perto de Hebron, onde uma inscrição diz: Bendito seja Uriahu por Javé e por sua Asherah, de seus inimigos ele o salvou. Os amuletos ugaríticos mostram uma árvore da vida em miniatura que cresce na barriga de Asherah. Assim, os pilares de Asherah, que eram árvores ou postes sagrados, são mencionados muitas vezes na Bíblia hebraica, traduzida como palus sacer, ou postes sagrados na Vulgata Latina. Os postes de Asherah foram proibidos pelo Código Deuteronômico, que ordenava que jamais levantassem um poste de madeira para Asherah junto ao altar que edificarem para o Senhor, seu Deus. A proibição também é um testemunho de que algumas pessoas estavam colocando esses pilares de Asherah ao lado dos altares de Javé. Outra referência bíblica significativa ocorre na lenda de Débora, uma governante de Israel, que fez sua corte sob uma árvore sagrada, que foi preservada por muitas gerações. Pilares funerários dos reis, descritos por Ezequiel, traduzido de várias maneiras como madeiras grosseiras ou mesmo cadáveres dos seus reis, provavelmente foram construídos de madeira sagrada, uma vez que o profeta os conecta com prostituição. As referências a Asherah no Velho Testamento são raras e foram grandemente editadas pelos antigos autores responsáveis por reunir os textos que seriam incluídos nas escrituras. Como a pomba e a árvore, a leoa também era um símbolo onipresente às deusas do Antigo Oriente Médio. As leoas se destacam na iconografia de Asherah, incluindo o estande de culto Taanar do século X antes da Era Comum, que também inclui o tema de árvore. Uma ponta de flecha hebraica do século XI antes da Era Comum traz a inscrição Serva da Dama de Leão. Asherah é a mãe de todo o panteão cananeu, cerca de 70 espíritos. Referências cristãs a Jesus andando sobre as águas ou escolhendo pescadores como discípulos podem indicar a veneração de Asherah, a deusa proibida e suprimida no judaísmo. Asherah pode sobreviver como árvore da vida da Cabala. Entre o século X antes da Era Comum e o início de seu exílio em 586 antes da Era Comum, o politeísmo era normal em Israel. Foi somente após a destruição do Templo de Jerusalém e o exílio se estabeleceu a adoração a Javé, possivelmente apenas a partir da época dos Macabeus, no século II antes da Era Comum, que o monoteísmo se tornou universal entre os judeus. Alguns estudiosos da Bíblia acreditam que Asherah foi adorada como a consorte de Javé, o Deus nacional de Israel. Há referências à adoração de numerosos deuses em todos os reis. Salomão construiu templos para muitos deuses, e Josias é relatado como cortando as estátuas de Asherah no templo que Salomão construiu para o Senhor. O avô de Josias, Manassés, erigira uma destas estátuas. Josias ainda demoliu os prostíbulos sagrados que estavam no templo de Javé, onde as mulheres teciam véus para Asherah. Aqui provavelmente se trata de vestidos feitos para a estátua da deusa. O rei bom e justo para o seu povo seria aquele que eliminaria qualquer resquício da presença de outros deuses e deusas em Israel, enquanto o rei ou povo que fazia mal aos olhos de Javé seria justamente aquele que aceita a realidade politeísta. Além de derrubar, despedaçar e reduzir a pó os altares, Josias mandou espalhar este pó sobre o túmulo dos que ofereciam sacrifício a Baal e a Asherah. Ou seja, está explícito aqui que pessoas foram assassinadas. Após o exílio, as referências ao politeísmo foram fortemente editadas nas escrituras judaicas. As mulheres de Jerusalém atestaram que iriam fazer o que achavam correto e que trazia satisfação, queimando incenso à rainha dos céus e fazendo sacrifícios a Asherah, assim como os seus reis e pais fizeram antes delas, e que quando a deusa era cultuada havia abundância de comida, tudo corria bem e todos eram felizes. Outras evidências para o culto a Asherah incluem, por exemplo, uma combinação de iconografia e inscrições do século VIII antes da Era Comum, descoberta em Kuntillet Ajrud, no deserto do norte do Sinai, onde uma jarra mostra 3 figuras antropomórficas e várias inscrições. As inscrições encontradas referem-se não apenas a Javé, mas a El e Baal, e 2 incluem as frases Javé de Samaria e sua Asherah, como a gente já falou aqui, Javé de Temã e sua Asherah. As referências a Samaria, capital do reino de Israel, e Temã, em Edom, sugerem que Javé tinha um templo em Samaria, levantando questões sobre o relacionamento entre Javé e Caos, o deus nacional de Edom. Foi sugerido que os israelitas poderiam ter considerado Asherah como consorte de Baal, devido à ideologia anti-Asherah que foi introduzida pelos historiadores deuteronomistas no período posterior do reino. Também foi sugerido por vários estudiosos que existe uma relação entre a posição do Gebirá na corte real e a associação ortodoxa ou não de Asherah. Numa inscrição sagrada de Javé e sua Asherah, aparece uma vaca alimentando seu bezerro e numerosos amuletos cananeus representam uma peruca ondulada semelhante à de Het-Het ou Hathor. Muitas figuras femininas descobertas no antigo Israel, conhecida como estatuetas de pilares, mostram que Asherah funcionava como uma espécie de deusa e também consorte de Javé, e era adorada como a rainha do céu, para cuja festa os hebreus assavam pequenos bolos. O local do templo em Arad é particularmente interessante pela presença de 2 ou possivelmente 3 pedras de pé, representando a presença de divindades. Embora a identidade das divindades associadas a estas pedras seja incerta, Javé e Asherah, ou Asherah e Baal, continuam sendo fortes candidatos. A única deusa cujo nome é bem atestado na Bíblia hebraica, ou na Israel antiga em geral, é Asherah. O nome Asherah aparece 40 vezes na Bíblia hebraica, mas é muito reduzido nas traduções seguintes, e a associação de Asherah com árvores na Bíblia hebraica é muito forte. Por exemplo, ela é encontrada sob árvores e é feita de madeira por seres humanos. As árvores descritas como sendo uma Asherah ou parte de uma Asherah incluem videiras, romães, nozes, murtas e salgueiros. Os episódios da Bíblia hebraica mostram um desequilíbrio de gênero na religião hebraica. Empoderar uma deusa em uma cultura traz importantes consequências psicológicas e políticas, como caminho de desconstrução do pensamento que naturaliza a dominação masculina. O culto à deusa era exercido tanto por homens como por mulheres, mas veio sobretudo ao encontro das necessidades femininas, pois lhes oferecia mais espaço no âmbito religioso. Asherah era reverenciada por membros da realeza do sexo feminino, como a rainha-mãe Maacá. O rei Asa retirou a sua avó Maacá a distinção de rainha-mãe por ter sido ela quem fizera o abominável ídolo de Asherah. Destruiu o ídolo, despedaçou-o e queimou-o, deitou as cinzas no ribeiro do Cedron. Mas, mais comumente, talvez, Asherah era adorada dentro de casa. Suas ofertas eram realizadas por matriarcas da família. As mulheres de Jerusalém adoravam a rainha dos céus, ofereciam a ela libações e faziam bolos com sua imagem. Tudo isso sem que seus maridos soubessem ou ajudassem. A exclusividade da adoração de Javé acarreta um processo de diabolização de Asherah, onde os textos bíblicos serão instrumentos de justificação deste processo monoteísta. Frente a esta exclusividade de Javé, será impossível a sobrevivência de qualquer outra divindade, além de que a ênfase em Javé seja critério de afirmação do sacerdócio masculino, perpetuando uma sociedade patriarcal. A marginalização do feminino, das mulheres, é um processo que também se dá e se sustenta por meio de escritos bíblicos, justificando uma sociedade patriarcal, atuando assim no que podemos chamar de desempoderamento das mulheres a partir do sagrado, o que trouxe e ainda traz fortes impactos nas dimensões culturais, religiosas, sociais, econômicas e políticas. Está claro que a ascensão do culto exclusivo a Javé não ocorreu de forma tranquila, mas de forma violenta, a partir da intolerância religiosa, da destruição e da eliminação por completo do outro, que se torna uma ameaça. A cultura popular define a religião cananeia e a idolatria hebraica como cultos sexuais de fertilidade, produtos da superstição primitiva ao invés de filosofia espiritual. Esta posição é apoiada pela Bíblia hebraica, que associa frequente e graficamente, melhor dizendo, as religiões das deusas à prostituição. Oséias, Jeremias e Ezequiel, em particular, Culpam as religiões da deusa por deixarem o Senhor ciumento e citam seu ciúme como a razão pela qual Javé permitiu a destruição de Jerusalém. Quanto aos ritos sexuais e de fertilidade, é provável que eles já tenham sido celebrados em honra em Israel, assim como em todo o mundo antigo. Embora sua natureza permaneça incerta, os ritos sexuais geralmente giram em torno de mulheres de poder e influência, como a própria Maacá. O termo hebraico gadisto, geralmente traduzido como prostitutas do templo ou prostitutas do santuário, significa simplesmente sacerdotisas e sacerdotes. Isto levou muitos a concluir que a adoração de Asherah envolvia ritos licenciosos, embora isto possa resultar em parte da polêmica de sacerdotes e profetas israelitas contra seitas religiosas rivais. Também é verdade que a prostituição sagrada era uma tradição bem estabelecida na antiga Mesopotâmia. A deusa Ishtar era particularmente conhecida por esta prática. A história do patriarca tribal Judá, que se envolveu em sexo com sua nora Tamar enquanto ela estava disfarçada de prostituta sagrada, indica que tais práticas também eram conhecidas em Canaã. Acreditava-se que estas sacerdotisas traziam bênção e fertilidade à terra ao reencenarem o hierogamos, ou casamento sagrado entre o céu e a terra. A função dos prostitutos masculinos sagrados é menos certa. Eles podem ter desempenhado o papel da divindade masculina em uma dramatização semelhante. Quer a adoração israelita de Asherah envolvesse ou não a prostituição sagrada, é claro que uma ou mais deusas femininas eram amplamente adoradas, tanto em Israel quanto em Judá. Escavações arqueológicas geralmente descobrem estatuetas de uma deusa, não apenas em templos e edifícios públicos, mas em muitas casas privadas particulares. Na maioria dos casos, sua identidade exata é difícil de determinar. O culto a Asherah era o mais antigo na Mesopotâmia e foi introduzido no Egito pelos Hicsos. Como Atirat, ela foi atestada no sul da Arábia pré-islâmica como a consorte do deus da lua Am. Durante a 18ª dinastia do Egito, uma deusa semítica chamada Qetesh, santidade às vezes reconstruída como Kidshu, aparece com destaque e alguns pensam que essa divindade é Atirat Ashratu, com seu nome ugarítico. Qetesh parece não ser Astarte ou Anat, pois ambas as deusas aparecem com seus próprios nomes e com iconografia bastante diferente, mas é chamada de Kidshu Astarte Anat, em pelo menos uma representação pictórica, apropriadamente chamada de Pedra da Deusa Tríplice. Nos períodos persa, helenístico e romano no Egito, no entanto, havia uma forte tendência de sincretismo em relação às deusas, e Atirat Ashratum parece ter desaparecido, pelo menos como uma deusa proeminente sob um nome reconhecível. Não se sabe quando o festival dela acontecia durante o ano. Tudo o que sabemos é que seu dia sagrado é o sábado, e provavelmente seus festivais eram realizados neste dia. Os festivais de Asherah apresentavam sua sagrada árvore da vida, que eram penduradas com prata e ouro e imagens de animais e decoradas com fitas e flores. Este costume ecoa nossos costumes folclóricos da árvore de Natal e do Maypole, do poste de maio, que a gente celebra em Beltane. Mesmo que seu nome mude, Asherah continua sendo a face feminina de Deus até os dias atuais. Seus temas são bondade, amor, adivinhação e previsão. Afirmar Asherah como deusa pode ser polêmico, mas é necessário à religião e à pesquisa bíblica. Dar voz a uma época em que deuses e deusas eram adorados, em que o próprio Javé era adorado ao lado de Asherah, nos impulsiona a repensar não somente as relações pré-estabelecidas entre homens e mulheres, bem como a própria representação do sagrado estabelecida. Reimaginar o sagrado como deusa é reimaginar as relações de poder, não numa tentativa de apagar a presença de Javé, mas sim de dar espaço ao feminino no sagrado, novamente o feminino não como um atributo de um deus masculino, mas como uma deusa. Esta talvez seja uma grande contribuição da reflexão feminista, que nos desloca e nos provoca a reimaginar o sagrado, como possibilidade de reimaginar a sociedade e as estruturas cristalizadas secularmente. Quanto às deusas relacionadas a Asherah, temos Astarte, Ista, Afrodite e Heteret ou Hathor. Seus símbolos: a árvore, o leão, a pomba, o cachorro, os lírios, o mar. Você pode criar um altar com conchas e pedras do mar para esta deusa. Você pode fazer para ela um poste, um triângulo em um poste ou uma cruz. E ainda falando sobre ofertas, né? Lady Asherah, ou a senhora Asherah, aceita ofertas de doces assados, como biscoitos ou pequenos bolos. Ela gosta de incenso perfumado, perfume e licores. Fenícios e judeus já lhe ofereciam festas luxuosas para marcar a lua nova. Você também pode ofertar a ela frutas, especialmente romãs. Ah, e não se esqueça, plantar uma árvore pode ser uma excelente forma de ofertar a Asherah. Você pode plantar videiras, romãs, nozes, murtas e salgueiros, de oferecer, no caso, a uva, as nozes, enfim. Se você não tiver acesso à terra, a senhora Asherah pode presidir a imagem dela em um vaso de flores ou um recipiente com areia do mar. Você também, obviamente, pode oferecer a ela energia sexual. Seus epítetos: Grande Senhora, ela que caminha sobre o mar, a grande dama que atropela Iam, seguida pelos deuses, mãe dos deuses, ela que pisa no dragão do mar, Senhora Asherah do dia, Senhora do dia, Criadora das divindades. Bem, todo o material utilizado aqui está relacionado aqui na descrição do vídeo. Se você quiser ir além, dá uma olhadinha. E agora eu finalizo com a oração que também está nessas fontes aí, tá? Oração a Asherah. Ó grande Deus Asherah, eu oro a você. Seus pilares sagrados me mostram para ficar alto, forte e orgulhoso. Mas eu sou apenas humano e temo o fracasso. Amada Mãe Criadora, ouça minha oração, pois sou sua filha e preciso de você agora. Encha-me com sua energia. Encha-me com sua força moral. Dê-me uma visão do que eu devo fazer. Ó grande Asherah, eu oro a você. Eu procurei por toda a parte. Eu encontrei apenas você como minha guia. Eu procurei tanto por fora quanto por dentro. E lá eu encontrei você esperando. Ó Senhora, grande Senhora Asherah do mar, enche-me, guia-me, esteja comigo, deste dia em diante. Até sempre eu te seguirei. Abençoada seja. Bem, aqui eu finalizo o vídeo. Deixa aqui seu comentário, eu quero saber o que você achou. E se você gostou, não esquece de deixar o seu like para poder fortalecer o canal e compartilhar com seus amigos. Se você não está inscrito no canal, te convido a se inscrever agora e ativar o sininho para não perder nada. Te encontro no próximo vídeo. Mitaku Yoyasin, eu honro todas as nossas relações. Jana hey, nay, nay. Jana hey, nay, nay.